E aí, pessoal, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do nosso canal. Pessoal, é o seguinte, essa Serra Mármore, ela voltou para a oficina depois de 2 meses, aproximadamente, eu acho que menos que isso, que ela foi para a mão do dono dela. É uma Bosch GDC 34, antiga. Tem vídeo no canal mostrando a gente fazendo aí o conserto nela. O reparo que a gente fez nela a última vez foi o gatilho. O gatilho estava com um dos lados com defeito. Né? A gente fez o quê? A gente passamos aí um lado direto por fora do gatilho, o outro lado ligando aí no gatilho. Não há necessidade, os dois lados tá ligado aqui, né? Caso queira trocar, é uma segurança a mais aí, você tá trocando um gatilho novo. Mas o que que aconteceu com essa Serra Mármore aí? Ela ter voltado aí para a oficina, tá? Peço você que fique aí, vou dar algumas dicas aqui de como tá se resguardando aí de algumas questões como essa aí, né? De ferramenta que volta também para a oficina. Como você está procedendo aí, beleza? É o seguinte, nós fizemos alguns testes, né? O induzido tá bom, a bobina, o gatilho que a gente consertou também tá ótimo, tá funcionando normalmente. Tem até um vídeo aí. Se você não viu, você procura aí como consertar gatilho de Serra Mármore. Nós recuperamos ele, abrimos tudo e recuperamos esse gatilho aqui novamente. Mas o que fez essa Serra Mármore voltar? Né? O que fez essa Serra Mármore voltar? Pessoal, existe duas possibilidades aí para que a ferramenta ela volte para a oficina. Né? A primeira delas aí é se o técnico, né, aquele que consertou, deixou passar alguma coisa batido aí, e a ferramenta acabou aí não funcionando corretamente aí na mão do dono e acaba voltando. A segunda hipótese é o mau uso novamente aí do dono da ferramenta, e da mesma forma que ele causou um primeiro defeito na máquina, ele pode causar um segundo, né? E foi o que aconteceu no caso dessa daqui. Olha o que acontece. O rapaz estava utilizando um disco que não tem mais nem condição de uso, que já é lixo há muito tempo, já é lixo há muito tempo, e acabou forçando a máquina. Quando ele acabou forçando a máquina, derreteu o porta-escova dessa máquina. Acabou derretendo o porta-escova da máquina e o carvão não estava passando. Olha lá, dá para ver os dois porta-escova aí. Os carvão não tava passando, não tava encostando aí no induzido. A gente fez os testes aí, né? Tava procurando. Dá até para ver, ó, derreteu lá, ó. Aproximar aí. Ó. Olha lá, derretido lá. Então o carvão não tava passando. Olha por dentro dele aí, ó. Olha lá. Aquele pingo de derretimento que tá ali, ó, dentro do porta-escova aí, ó, cima bem, olha lá, queimado lá, tava impedindo do carvão passar. Ao outro lado, o carvão não tava passando pro outro lado, então não foi o gatilho, aquilo que a gente tinha consertado aí, não foi, né? Também fica esperto, esse defeito acontece muito, isso aí, certo? O carvão ele não passa, não toca no induzido. Não toca no induzido e a máquina não funciona. Ó, coloquei ele aqui, não passa, ó. Ó, carvão não passa. Vou colocar do outro lado aqui. No outro lado do porta-escova, você vai ver. Aí junto comigo aí. Um lado tá passando corretamente, olha lá o carvãozinho lá. A ponta do carvão lá. O outro lado tá queimado lá, não passa o carvão. Então a máquina não vai funcionar. Certo? E aí, como. Olha lá, não passa. Ó. Não passa. Olha lá, dá pra ver a ponta dele lá, mas ele não passa. Ó. Então, pessoal, como se resguardar desse tipo de situação? Tudo começa aí no orçamento. Certo? Tudo começa no orçamento. Você pegou a máquina, você já vai deixando claro algumas situações para o dono.
aquilo que está visível ali, você já vai aí explicando logo também, né? Que nem no caso eu peguei essa máquina aqui, eu já fui olhando alguns detalhes nela e já fui passando ali na hora ali o dono. Eu falei, ó, essa tomada precisa ser substituída, né? O eixo está travado. E aí, algumas coisas que você consegue enxergar. Né? Eu falei, rapaz, esse disco aqui já não era para estar nela há muito tempo. Já ali na primeira conversa ali já, no primeiro momento. A segunda é colocar no papel. Né? É você passar para o dono, ó, fiz o orçamento aqui na sua máquina e essa sua máquina aqui, ela precisa disso, disso e disso aqui, certo? Para poder funcionar normalmente aí. Ela precisa disso. Muitas vezes não vai ser aceito pelo dono, aquilo que você vai estar colocando precisa ser substituído. No, que nem no caso aqui. O gatilho aqui, ele precisava ser substituído, ele pediu só para fazer o reparo, a tomada precisava ser trocada. Ele falou que não queria também, ia deixar a mesma tomada aí, certo? Então, e aí vem agora o que? A garantia. A garantia que a gente sempre dá é 90 dias. E na garantia vai ter que estar descrito. Vai ter que estar descrito lá. Né? No termo de garantia, por reparo feito em gatilho, no gatilho da máquina. Aí, onde entra aí o orçamento. Né? Onde entra o orçamento. Você tem que ter guardado o orçamento, tem que ter guardado aí também a sua garantia aí, o que foi feito? Que aí, num caso aconteça, volta da máquina vir e voltar para a oficina, você vai ter ali um respaldo. Fala, não, aqui no orçamento eu disse que precisava disso, disso e disso aí, mas você só quis fazer até tal parte, né? E a parte que eu consertei está funcionando. Então é muito importante, né, que desde o início você pega a máquina, você já começa aí a mostrar algumas coisas aí. É que muitas vezes a pessoa que não entende, ela não consegue enxergar. Pessoal, seguinte, deixa aquele like aí, aquele joinha. Nos incentiva bastante a postar novos vídeos aqui no nosso canal, beleza? Se você não é inscrito, escreve aí. Vídeos novos toda semana a respeito aí, dando dica de ferramentas elétricas aí. Se você trabalha no dia a dia com ferramentas elétricas, conserta. Muito importante a gente tá compartilhando e adquirindo conhecimento aí. Conhecimento nunca é demais, beleza? E é sempre um prazer estar postando novos vídeos aqui. No nosso canal. E eu vou estar ensinando aqui agora, pessoal. Escreve aí, beleza? Escreveu? Deixou o like aí, o joinha? Você chegou até aqui, pessoal. Se interessou no assunto, eu vou ensinar você como é que conserta aí essa situação. Existem duas formas aí. A primeira delas é o quê? É substituir o porta-escova, o porta-carvão, dependendo aí de como ele tiver. A segunda hipótese é você utilizar uma lima, né, uma lima de serrote, não é aquela lima chata, lima de serrote, e você vai estar limpando o lugar que foi queimado aí, pessoal, certo? Vai estar limpando o lugar que foi queimado, e você vai ver que o carvão ele vai passar normalmente, você vai ver que o carvão ele vai passar normalmente depois que você fazer essa limpeza, certo? Você não pode estar fazendo aí de qualquer maneira, você vai fazendo, você vai parar um pouco e ver se o carvão ele volta a passar. Nosso caso, como eu estou filmando aqui, fica um pouco difícil, mas é dessa forma aí que faz. Você vai estar limpando essas partes queimadas lá dentro, ó, com a lima. Vai estar limpando essas partes lá dentro com a lima. E com certeza o carvão vai passar, pessoal. Ele vai passar, já aconteceu outras situações aqui da gente pegar a máquina. Olha lá, já passou. Ó, nem precisou ir muito longe, já passou o carvão. Certo que nós vamos estar limpando de uma forma melhor aí, mas o problema da máquina aí ter voltado foi isso aí, beleza? Que nem eu falei, deixa o joinha, deixa o like, se inscreve no canal. Tamo junto, um forte abraço e até o próximo vídeo.